Oficial do Bradesco. Seu app Bradesco. Bradesco, pra frente. 6K723. Nova difusora. Tá indo? Olá, gente, tudo bem? Wellington de Andrade começando o programa agora, hein? Agora você pode ouvir a Rádio Nova Difusora pelo aplicativo. Baixe agora no seu smartphone. Aplicativo Nova Difusora. Você pode ouvir em qualquer lugar. Aplicativo disponível em todas as plataformas. iOS no seu iPhone e também no seu celular Android. Você vai ouvir a melhor programação. Nova Difusora. Cada dia mais perto de você. A partir de agora, programa Wellington de Andrade, sucesso da Celde, músicas, prêmios, a sua participação. Sucesso da tarde. Começou! Com o seu amigo comunicador, Wellington de Andrade. Chegando, Wellington de Andrade, boa tarde. O programa de hoje vai ser bom demais. O programa Wellington de Andrade vai sortear o Vale Compras de R$500. Você imagina só, você ganha quinhentão, gente. E o prêmio está aqui comigo já, ó. Estou aqui com 5 notas de 100. Porque se você ganhar os quinhentão e morar em outro estado, aí você vai receber em dinheiro. Se você mora pertinho aqui da gente, vai receber um Vale Compras no valor de R$500 no supermercado. O prêmio está aqui comigo já. Abraço para você que acompanha a Rádio Nova Difusora. Boa tarde, muito obrigado pelo carinho da sua audiência. O programa de hoje vai trazer muitas músicas, é claro. A sua participação pelo telefone 3681-1134. Estamos na frequência M1540. AM1540 no seu rádio. E também estamos na internet pelo site www.novadifusora.com.br. Wellington de Andrade, seu amigo comunicador. Começou o programa de hoje com muita alegria. Alô, Railda! Boa tarde, estive na casa da Lisa da Granja Viana. Ela preparou uma feijoada. Eita, feijoada gostosa, hein, Lisa? Que feijoada boa, querida. Ah, na Granja Viana, quando eu passo lá, eu tava trabalhando como motorista de aplicativo, e eu passei pertinho da casa da Lisa e fui lá tomar uma água. Ela falou, não, aproveita, eu preparei uma feijoada, Wellington. Eu falei, ah, que maravilha. Opa! Feijoada gostosa da Lisa. Um abraço, Lisa. Programa Wellington de Andrade está no ar. É um carinho enorme ter você conosco aqui na Rádio Nova Difusora. Eu sempre falo que quem faz o programa, quem faz a programação é você. Então, no telefone, atendendo você, Eliana. 3681-1134. No telefone que mais toca em Osasco, Eliana. Eu quero compartilhar, quero pedir para você compartilhar essa programação no seu Facebook. Quero convidar você para curtir a página da rádio no Facebook, Rádio Nova Difusora. Curta, comente aí na transmissão. Coloca teu nome e onde você mora, que você pode ganhar R$500. Ó, tá aqui, não é de mentira não, é verdade, ó. 5 notas de 100 tá aqui separado já. Eu vou compartilhar. Eu quero que você compartilhe, coloque seu nome na transmissão e onde você mora, para começar já a colocar seu nome na urna. O programa de hoje vai ser diferente, vai ter tradução, porque ele tá aqui e ele trouxe convidada. É, o nosso amigo negro tá aqui, ele trouxe convidado. E a gente vai conhecer daqui a pouquinho. Deixa eu só compartilhar. E pedir para o Nico compartilhar também a nossa programação. Gente, o programa vai ser bom. Vai ser ótimo o programa de hoje, viu? Vamos tocar muitas músicas. Quero agradecer a participação dos amigos pelo Facebook. Já tem muita gente aqui no Face acompanhando a Deizinha. Eu coloquei assim o título, ó. Atenção. Programa Wellington de Andrade. Concorra a Vale Compra de R$500. Ligue 3681-1134. Mas eu quero pedir para você compartilhar essa programação no seu Face. Deixar o seu nome e o lugar onde você mora. Só desta forma você consegue compartilhar este vídeo e deixar onde, o lugar que você mora, que você consegue participar do sorteio, beleza? O sorteio do Vale Compras no valor de R$500. Compartilha. Eu estou compartilhando agora na página da Rádio Nova Difusora. Já temos uma transmissão ao vivo lá na página. É, você está vendo aí o estúdio número 2, o estúdio principal, né, na verdade. O negro que vai fazer uma participação
Todas as quartas ele vem aqui fazer uma tradução especial, né? E também aqui uma convidada especial que eu vou apresentar. Na verdade, o Nigro vai apresentar para vocês, que veio de fora, de outro estado. Está aqui no estúdio também conhecendo a Rádio Nova Difusora. Que bom, que maravilha. Programa Wellington de Andrade está no ar. Boa tarde, São Paulo. Boa tarde, Brasil. Brasil! É bom demais ter a sua participação, a sua companhia. Epa! Alô, você. No estúdio número 1, estúdio principal. Boa tarde, Nigro. Muito boa tarde, Wellington de Andrade. Boa tarde a todos. Muito obrigado pelo carinho. E mais uma vez, que Deus abençoe o seu programa e a todos nós. Que bom ter você conosco aqui, viu? Olha, é o seguinte, cara. Hoje eu trouxe a minha prima, né, a Patrícia Nigro. Sua fã, né? Curte sempre a sua programação. Curte sempre a Rádio Nova Difusora em Pernambuco. Pernambuco? Veio exclusivamente para conhecer você, bicho. Uepa. Fã demais. Olha o Epa. Epa! Lá de Pernambuco. Olha, eu quero ver a voz dela. Tem como ela dar uma boa tarde tem, aí pra gente? Tem, claro. Encosta ali, Patrícia. Encosta aí, Patrícia. Encosta. Boa tarde. Ô, Patrícia, tudo bem? Tudo bem. Você mora em que lugar de Pernambuco? Olinda. Olinda. Olinda é um lugar muito conhecido. É, terra do carnaval. É turístico, né, velho? É turístico. Lá é bom demais, Olinda. É lindo. Lá tem praia? Sim, muitas. Muitas? Sim. Ela mora encostada à praia. É bem, bem pertinho da praia. É, 10 minutos andando. E lá em Olinda, você acompanha a programação também? Sim, muito. Pela internet? É. Você escuta as traduções aqui dele, né? Amo. É bom demais. Muito. E hoje a tradução tá muito mais aqui apaixonada, viu? É. O microfone da Rádio Nova Difusora, ela, diretamente de Pernambuco, Olinda. Fala aí seu nome de novo. Patrícia Nigro. Patrícia Nigro. Palmas para Patrícia Nigro. Seja bem-vinda. Obrigado. Ô, Wellington. Oi. É o seguinte, quem está na sintonia é a Malu, né? A Malu Bispo. Está no Espírito Santo, na cidade de Colatina. Colatina. Né, curtindo ao vivo a nossa programação, a sua programação, a nossa programação maravilhosa. Com certeza. E também o Lucas Nigro está em Pernambuco e ele pediu um sucesso, viu? Qual? Prepara aí, Elino Julião, super brega. Eita. Meu cofrinho. Olha de amor. Só. É bom demais. Tá certo? Né? E a tradução de hoje, daqui a pouquinho, né? É com Berlin, Take My Breath Away. Take My Breath Away. Muito linda essa tradução maravilhosa daqui a pouquinho pra você, tá certo? Tá certo. Já que a nossa amiga Patrícia veio de Pernambuco, eu tenho um amigo lá em Pernambuco que chama-se Davidson, da banda Torpedo. Estava conversando com os familiares do Davidson, né? Ele tá passando um momento difícil, tá internado ainda, mas com certeza Deus vai trazer aí a saúde desse jovem. Eu quero começar o programa de hoje oferecendo pra Nisa, também que gosta tanto do Davidson. Ele que tá com câncer. E, poxa vida, tantas orações, o Brasil inteiro orando pela vida desse menino. Ele é um jovem que tem muita alegria. De repente, estamos aqui com saúde, né, Nigro? De repente. Com certeza. A gente não que sabe. Deus abençoe a ele, né? A gente não sabe o dia de amanhã. Às vezes a gente vê uma pessoa assim, como o Davidson, passando uma fase dessa, e a gente imagina, poxa, a vida ela nos surpreende. A vida é uma surpresa, né, bicho? O cara tem menos de 30 anos. Está encamado, está respirando por ajuda de aparelhos. Mas se Deus quiser, ele vai melhorar, se Deus quiser, viu? E essa música está fazendo um sucesso no Brasil todo com vocês. Ele, Davidson, da banda Torpedo, cantando Fase Ruim. É a parada de sucesso. Sucesso! Brasil! Meu amor, vamos conversar. Quantas vezes já conversamos? Não me deixe, meu amor, não me deixe. Isso é normal entre casal. Não adianta, estou indo embora. Não me deixe. O que será de mim no mundo sem você? O quanto eu vou chorar, o quanto eu vou sofrer. Vamos conversar, não posso te perder. Você, faz tempo que tá tudo acabado. Dá uma chance ao amor, vai por dá mim. Dá uma chance ao amor, vai por mim. Tava pensando, mas não consegui. A pior coisa é quando se acaba o amor. E o casal com medo. Fase ruim, escute. Vem insistir. E o quê? Isso é só uma fase ruim. Meu amor, não me deixe. Meu amor, não me deixe. Deixe. Meu amor, não me deixe. Isso é só
Começou uma fase ruim, você ouviu aí cantando o Davidson da banda Torpedo. Programa Wellington de Andrade no ar até às 15 horas. O programa tá bom demais, muitas participações. Recebendo um convidado diretamente de Olinda, diretamente de Pernambuco. Que maravilha! Patrícia está aqui nos estúdios da Rádio Nova Difusora. É conhecendo a emissora. Ô Patrícia, vem cá, fala comigo mais um pouquinho, Patrícia. Você que veio lá de Olinda, é um lugar lindo e maravilhoso. Você pretende morar em São Paulo ou só veio passear? Pretendo sim morar em São Paulo. Já arrumou emprego? Tô procurando. Tá, olha, atenção, atenção! Você que está querendo contratar uma pernambucana guerreira, a Patrícia. É qual a sua área, querida? Eu sou formada em RH, mas sim, eu tô procurando qualquer coisa. Qualquer coisa, né? É. O que aparecer, você pega para trabalhar. Sim, com certeza. O importante é lutar e batalhar. E começar, é. Olha só, eu trabalho em 4 empregos. Eu sou motorista de aplicativo, eu sou locutor, eu trabalho fazendo locução em supermercado. Eu amo a profissão de comunicação. E a gente que tem essa iniciativa de querer lutar e batalhar, Deus abençoa, viu, Patrícia? Ah, sim, então, creio. Então tenha certeza que você vai conseguir. Amém, eu creio. Você que está ouvindo o rádio agora, está querendo contratar uma pessoa, acabou de chegar de Pernambuco, contrate ela. Nossa amiga Patrícia, qual é o seu telefone? Quer passar um telefone? É, pode passar o meu, então, porque você não lembra. É de Pernambuco, né, o número, né? Vou passar o meu, que é de São Paulo. É 9, sim, aqui em São Paulo, né? Okay. 11, 96103-9499. Okay. 96103-9499 da Oi. É só entrar em contato comigo, Emerson Nigro, que eu passo o recado para a linda Patrícia Nigro. E ela vai conseguir um emprego logo, logo. Se Deus quiser, a rádio é potência. E, pô, 50 mil watts de potência para todo o estado de São Paulo. E você, com certeza, Patrícia, está sendo ouvida por muita gente e sendo vista também pela nossa transmissão ao vivo, tá bom? No live, tá okay, certo. O que você achou de conhecer a rádio, Patrícia? Obrigada. Você amou a rádio, né? Você gostou? Amei, né? Amei. Ai, que bom, Patrícia. Ela tá apaixonada pela rádio, por tudo. Ah, aqui em São Paulo. Bom. Gostou do clima? Gostou? Sim, amei o clima. Diretamente de Olinda, Pernambuco. Ô, Wellington, deixa eu mandar um grande abraço aqui pra toda a família Nigro. Sim. O Betinho tá lá em Olinda curtindo, o DVD Nigro, a Ana, minha querida mamãe, a Tereza Cristina, tá sempre na escuta, né? Okay. Da Rádio Nova Difusora. E para a Edilene, está na Zona Leste, curtindo também a programação da Rádio Nova Difusora, né? Sempre perto de você. É, isso aí, cada dia mais perto de você. Cada dia mais perto de você, isso, mãe. Agora, ó, porque aqui a hora passa muito rápido, você sabe, né, querida? Já são 14. Me fala o nome da música que você vai traduzir hoje, já. Berlin. Ah. Ela tem uma introdução aí de 26 segundos. Ah. Take My Breath Away. Rapaz, qual é que é o nome? É Take My Breath Away, com Berlin, né? Separa a música do Lucas. Sim. Que é mais fácil, aí depois eu vou aí. Ah, beleza, então. Elino Julião, ele pediu sucesso, Meu Cofrinho de Amor. Meu e todo mundo tá na sintonia. Deixa eu mandar também um grande abraço ao meu filho Fabrício Nil, que tem um canal no YouTube, né? Ele é youtuber. Fabrício Games Nigro. Fabrício Games Nigro. Com 2C, tá? Fabrício Games Nigro. Fabrício Games Nigro. Ele tem um canal no YouTube, só jogos e diversão com Fabrício Games Nigro. Essa música é Meu Cofrinho de Amor, quem canta? É o Elino Julião. Elino Julião. Você vai lembrar, bicho, é muito boa. É essa aí. Olha, Lucas Nigro, vai pra você e vai pra toda a família Nigro. Elino Julião cantando Meu Cofrinho de Amor. Hoje eu. Brasil! Meu peso, minha medida, meu cofrinho de amor. Enquanto eu estou me esperando, minha alma está... Meu cofrinho de amor! Deste fogo abrasador. Não. Meu bem, meu amor, minha vida, estou me esperando. Volta aqui.
compartilha aí, ó. Cofrinho de amor. Deixa eu dar uma aparecida aqui, né? É? Deixa eu dar uma aparecida aqui. Eu vou colocar lá. Vai colocar lá? Vou colocar lá um pouco. Eu vou levar agora a câmera para o estúdio onde está o Negro junto com a Patrícia. Vamos lá. Atenção, atenção. Vai lá, vai abrindo lá o estúdio. Vai lá. Patrícia, fica sentada aqui na mesa, Patrícia. Não fica na mesa. Fica na mesa. Isso, fica na mesa. Isso, Patrícia. Você é convidada especial. Aí. Você tá falando, foi pra mãe, mas que mãe? Tu tem mãe e tem, Vera? É. E mocinha? Três mães o cara tem, né? Eu não sei. Pessoal, estou recebendo aqui na Rádio Nova Difusora Patrícia Negro, diretamente de Olinda. Nosso amigo aqui, Nico, trouxe ela para conhecer a rádio. Bem. E é um prazer imenso recebê-la aqui, Patrícia. Que bom que você veio aqui na rádio, querida. Obrigada. Vamos ouvir agora a tradução mais romântica. Olha, vai ser muito top. A gente vai falar com o ouvinte ao vivo agora, tá? Tá. Depois a gente entra com a tradução. É, a tradução... Isso aqui é a Salete de Sá. Olá, tudo Eita, bem? Acabou a música. Você correu. Meu Deus. Opa, sucesso, hein? Música linda demais. Nova Difusora cada dia mais perto de você. Sucesso aqui na programação. Meu cofrinho de amor. Gostei, gostei. Muito boa música. Show de bola. Quero perguntar pra Patrícia. Patrícia, você gostou da música, Patrícia? Sim, sim. Eu lembro da minha infância. Ah. Meu pai sempre escutava essas músicas. Sério? Sim. Olha só, Patrícia, com certeza, hoje gostando aqui de participar da programação. Abrindo os microfones da Rádio Nova Difusora para os nossos convidados, né? Hoje, diretamente de Olinda, do Pernambuco, Patrícia. Ela tá muito feliz aqui na noite. Sim, muito. Amei conhecer, né? Sim. Eu gosto desse sotaque, sabe? Aham. É do ladinho lá de Alagoas. É, sim. Que bom. Você conhece Alagoas? Conheço, sim. Ah, já fui faz muito tempo. Que lugar do estado de Alagoas você conhece? Maceió, Arapiraca? É, Maceió. Maceió. É isso aí. Olha, temos participação do ouvinte na linha pelo telefone 3681. 11:34, o telefone que mais toca na cidade de Osasco. Participação do ouvinte. É um prazer receber mais ligações aqui na nossa programação. Atenção! 3681-1134. O ouvinte aqui é prioridade. Alô, boa tarde! Fala, meu bebê do coração! Oi, Lisa! Você tá bem, paixão? Tô feliz demais! Ah, isso é muito bom. Isso é bom a gente pegar um radialista pra cima. Pra cima! Bola pra cima. Pra baixo é, pra baixo é só de sapato. É, tem que ser pra cima, porque a alegria do Senhor é a nossa força. Com certeza. Deus é Deus em primeiro lugar e nada mais. Jesus é bom e o inimigo não presta. Com certeza, o inimigo tem que ser nome de fora 000. Ai, que bom te receber aqui na programação. É... Olha, estou recebendo aqui diretamente de Olinda, de Pernambuco, a Patrícia. Não sei se você ouviu a voz dela aí. Eu vi. Dá uma boa tarde pra Patrícia aí, Lisa. Fala, Patrícia. Oi, tudo bem? Tudo bem, Lisa, e você? Muito bem, obrigada. Que ótimo. Ah, que bom, ela é comunicativa. Oi. Ela é bem comunicativa, né? Com certeza, com certeza. E o Emerson? Ela... E o Negro? Hein? O Negro tá aqui, ele vai traduzir uma música linda. É, eu... Ah, fala com ele que eu quero que ele prepare uma música linda pra traduzir terça-feira pra nossa amiga que vai fazer aniversário. Fale com ele, mulher, ele tá aqui. Oi, Lisa, boa tarde. Fala, amor, você tá bom, paixão? Tudo bem, minha querida, e você? Graças a Deus, tudo bem. Você lembra de mim que eu falei com você... Claro, vez, né? Claro, você é uma das ouvintes mais queridas que existe aqui na rádio.
Ai, graças a Deus. Pelo menos a gente procura fazer por onde, mesmo. Apesar que tem muita gente falsa que diz que é amigo e é só na sola do sapato. Isso é verdade, viu, Nisa? Isso é verdade. Mas a gente sabe levar esses maus amigos assim. É verdade. Tem que saber separar essas amizades, né? Com certeza. E saber levar eles também no banho-maria, né? É verdade. Ô, Nisa. Você, Lido, olha, a sua tradução é maravilhosa, viu? Obrigado, meu querido. Muito obrigado. Nossa, gostei. Quando você estava lá, o Edson falou que você está vindo. Eu falei assim, ai, maravilha. Isso é muito bom, que tem muita música internacional que as pessoas não sabem a letra em brasileiro. Aí eu estou aqui para traduzi-la, né? E conhecer a letra no português. Com certeza. Você está gostando, então? Você traduz muito bem, parabéns, viu? Obrigado, minha querida. Você tem a voz bonita e você traduz muito bem. Muito obrigado. Tá. Fiquei até vermelhinho agora, Wellington. Olha só. O que ele falou? Ele ficou com vergonha. Eu fiquei até vermelhinho. Não, não ficou com vergonha, não. A gente, o que é bom, a gente tem que ir para frente, não é ir para trás, não, filho. Tá certo. Muito obrigado pelo carinho, viu, Nisa? Ah, imagina. Ô, Nisa. Eu sou muito sincera também. Quando eu gosto. Quando eu não gosto também, é 9-0, viu? Tá certo. Ô, Nisa. Oi. Essa tradução eu vou fazer agora, eu quero oferecer pra você, viu? Tá, obrigado. Oh, olha, você tá vendo, meu querido, como eu tô importante? Olha só, que legal. Agora eu quero saber o tema dessa música. É muito linda, eu sei, é muito bonita, viu? O tema dessa música se chama Me Tira o Fôlego. Eita. Me Tira o Fôlego, essa música é linda, a tradução dela é da, bonita, é do filme Top Gun, Asas Indomáveis. Olha, eu agradeço, viu, Wellington? Me tira o fôlego. Tá bom, tá. Beijo, Wellington. Beijo pra ele, um beijo pra Patrícia, tá bom? Beijo, meu linda. Obrigada, querida. Pra você também. Ai, tá, obrigada, minha linda. Boa sorte pra você, tá, filha? Obrigada. Ô, Nisa. Oi. Se souber quem tá contratando aí, já indica a Patrícia, viu? Ah, tá. Vamos tá ajudar. Bom. Tá bom, então. Vamos lá. Atenção, atenção. Diretamente de Olinda, Patrícia, aqui nos estúdios da Rádio Nova Difusora, vai acompanhar a tradução ao vivo. Atenção, atenção. Me fala o título da música. É, Me Tira o Fôlego é a primeira do computador. Essa mesmo. Vamos começar de novo aqui, porque eu quero fazer uma abertura legal. Atenção, atenção. Você que está na sua casa, a partir de agora, uma tradução emocionante. Esta tradução eu quero oferecer para os internautas que nos acompanham também, a Sueli Faria, a Neuza, a minha amiga Deizinha, que oferece para o seu grande amor, Wellington, que está curtindo a nossa programação também, para a Vânia Carniato, para a Railda, a você, Deizinha, seu grande amor, Wellington, né? Ah, que maravilha. Atenção, livro é com você, meu querido. Vamos lá. Observando cada movimento em meu tolo jogo de amantes. Apenas navegando o oceano infinito, finalmente amantes não conhecem vergonha. Virando e retornando a algum lugar secreto por dentro. Observando em câmera lenta, enquanto você se vira e diz: tire meu fôlego. Tire meu fôlego. Observando, eu continuo esperando, ainda antecipando o amor. Nunca hesitando em virar amores destinados. Virando e retornando a algum lugar secreto por dentro. Observando em câmera lenta, enquanto você se vira e diz: meu amor, tire
meu fôlego. Através da ampulheta, eu vi você. Há tempo você escorregou para fora do meu alcance. Quando o vidro quebrou, eu te chamei. E virei para ouvir você dizer: só por hoje estou sem medo. Tire meu fôlego. Tire meu fôlego. Observando cada movimento neste tolo jogo de amantes, assombrada por uma noção de que algum lugar há um amor em chamas. Virando e retornando a algum lugar secreto por dentro. Observando em câmera lenta enquanto você se vira e diz: me tira o fôlego, meu amor. Me tire o fôlego, meu amor. Tire meu fôlego, meu amor. Tire meu fôlego. Rádio Nova Difusora. Programa Wellington de Andrade. Sucesso da tarde. Nova Difusora. Rádio Nova Difusora. Se uma empresa está precisando ser mais... Vou tirar uma foto de vocês dois aí. Anuncio, ah, depois de passar pra ele as fotos que virou. Tá bom. Vende a sua, fica aí, fica sentado aqui e você ali. Vou tirar uma foto. Eu aqui? É, sentadinho aí mesmo. Vende mais uma fotinha. Consulte o departamento comercial da Rádio Nova Difusora. Ligue 3681-1134. 3681-1134. Vamos programar 10 segundos, vou tirar uma aí com vocês. Tá. Meu compadre, minha comadre. Tem que ser rápido assim, porque o programa de esportes eu que faço, eu que preparo ele, entendeu? Por isso que eu coloco logo pra fazer a tradução. O Capitão Bernardo, o mais querido do rádio. Cara, essa é escuta. Amei. Bora. Muito top essa tradução, hein? Foi boa essa? Olá, ouvintes. Eu também faço parte da programação da nova difusora 1540. É, está bem no meu rosto. Não, pegando não. E amigos, de segunda às sextas-feiras, às 4 às 5 horas da tarde. Com muita música, notícia e prêmios. Participe. Você é um cara abençoado, Elton. Respeito todo mundo. Onde está meu título? Top demais. Todo ano de eleição, vamos clarear. Eu vou colocar agora a câmera lá, porque agora eles vão tomar conta do estúdio. Desde já. Eu tô saindo fora já. Não, você vai agradecer depois do comercial. Tá. Não, beleza. Mas eu vou agradecer você. Tá certo, obrigado. Embaixo é aplicativo disponível na App Store e Google. Cara. Obrigado, irmão. Fica aí pra se despedir. Fica aí pra se despedir. Pronto. A via digital do seu título de eleitor está aqui. Se você já tiver feito o cadastro biométrico, seu título digital virá conforme. Você nem precisa levar o documento no dia da eleição. Muito mais prático. Mas se você ainda não fez a biometria, seu e-título precisa ser usado junto com um documento oficial com foto. Não falei? Seu título tá na mão. É a Justiça Eleitoral inovando e modernizando. Como sempre. Agora você pode ouvir a Rádio Nova Difusora pelo aplicativo. Baixe agora no seu smartphone. Aplicativo Nova Difusora. Você pode ouvir em qualquer lugar. Aplicativo disponível em todas as plataformas. iOS no seu iPhone e também no seu celular Android. Você vai ouvir a melhor programação.
Nova Difusora, cada dia mais perto de você. Você quer ganhar um Vale Compras no valor de R$500? Quero! A promoção do Vale Compras continua. Agora o prêmio mais que dobrou, R$500. Eu disse, R$500 em Vale Compras no supermercado. Sorteio dia 24 de setembro. Ligue durante o programa Wellington de Andrade, das 14 às 15 horas, segunda a sexta-feira, e participe. Rádio Nova Difusora, agora com Vale Compras de R$500. R$500. R$500, gente. Olha que maravilha. É só ligar e participar. Sucesso da tarde. Prêmios, diversão, músicas e a sua participação. Programa Wellington de Andrade. Seu amigo comunicador. Alegria no rádio, como sempre, trazendo as melhores músicas para você. 3681-1134 é o nosso telefone. Atenção, Nigro, muito obrigado, querido. Wellington, eu que tenho que agradecer a você, certo? A toda a direção da casa, a Rádio Nova Difusora, aos ouvintes queridos, né? Sim, claro. Muito obrigado pelo carinho, por gostar da tradução, eu fico muito feliz, né? E quarta-feira, se Deus quiser, estaremos de volta. Prepara mais uma tradução, viu? Vai ser com Rod Stewart, Every Beat of My Heart. Ah, essa é linda demais. Essa é linda. Ô, Patrícia, vem cá se despedir, querida. Obrigado por visitar a Rádio Nova Difusora. É um prazer imenso registrar esse momento contigo aqui nos estúdios. Obrigada a você pela oportunidade e amei ter conhecido aqui. É bom, né? É. Ah, o mais importante quando você vai num lugar é a recepção. É você saber receber as pessoas. E quando chega a gente aqui na rádio, essa é a grande iniciativa. É muito bom. Né, o acolhimento. E o atendimento aqui é maravilhoso. Você vai em qualquer rádio, tem que agendar, né? É. Aqui não. Aqui você vem, toma um café, conhece os estúdios. Sim. Fala até no microfone. Essa é a Rádio Nova Difusora. Obrigado, querida. Graças a Deus, é uma rádio abençoada. Toda a equipe aqui são gente de primeiríssima qualidade. Gosto demais do pessoal daqui, viu? Essa é a Rádio do Povo. Essa é a Rádio do Povo. Boa, nossa. Boa, gostei. Valeu. Obrigado, Wellington. Até quarta, se Deus quiser. Tchau, gente. Tchau. Quem está feliz, diga eu. Vai pra Nisa da Granja Viana. Quem está feliz, diga eu. Olha uma música linda do meu amigo que está fazendo um sucesso tremendo. Toda vez que as pessoas estão com a cara fechada, triste, amargurada, com o coração fechado, pra que isso? Quem está feliz, diga eu. Canta pra gente aí. Ao solo da batera, ao solo da guitarra. Essa música é linda demais. E que a sua casa chegue a alegria. Alegria. A tristeza vai embora com essa música agora. Quem está feliz, diga eu. Escuta! Eu estou aqui muito feliz porque posso louvar a Deus. Você seja bem-vindo ao mundo novo. Você seja bem-vindo ao mundo novo. Aqui é só louvor a Deus. Vem cá, Nigro. Vem cá, Nigro. Vem cá. Gente, olha só. Mais uma vez, obrigado, Patrícia. Eu agradeço muito. Obrigado, Negro. Obrigado. Pessoal, isso aqui é umas pessoas que eu considero bastante, porque é lá da terrinha, pertinho de Alagoas. Da onde? Sim, Olinda. Olinda, Pernambuco. Terra do Carnaval. Eita, é bom demais. Prazer em Maracatu. Prazer em conhecê-la, Patrícia. Igualmente, obrigado. Deixa eu tirar um selfie aqui. Vamos pegar um selfie aqui. Peraí. Fazer um selfie. Já nasceu sorrindo? Valeu, tchau. Vai chorar, tchau. Nasce um abraço, até quarta-feira, se Deus quiser. Tchau, obrigada. É dois beijinhos. É, aqui é um, né? É, claro. Dois. Falou. Fala, querido. Um grande abraço. Grande tradutor. Cara, meu Deus do céu, que voz top esse homem tem. Não sei que tem. Tchau. Aí vai se comunicando. Valeza, vai escutando aí. Vou mandar tudo. Pega meu zap com ele. Com solos de guitarra e a batera. Teclados, contrabaixo, com as mãos e o coração ligado em Deus. Quem está feliz, diga eu. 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 Quem está feliz. Quem está feliz, diga eu, com R$500. Gente, ó, hoje eu quero trazer essa notícia. Eu tenho aqui 5 notas de 100. Quem quer ganhar? Bem, é o seguinte. Toda vez que eu faço sorteio de prêmios aqui, prêmio em dinheiro. Em dinheiro ou então vale compras de supermercado. Quem quer quinhentão? Quer quinhentão? Aqui na Rádio Nova Difusora você pode ganhar no programa Wellington de Andrade. Hoje eu recebi uma notícia muito bacana, porque as pessoas que acompanham o programa Wellington de Andrade espalham uma para outra. E o programa precisa de patrocínio.
Eu quero convidar, logo mais, semana que vem, se a gente confirmar esse patrocínio, meu Deus, vai ser bom demais. O programa vai ter o seu primeiro patrocinador. E esse momento, quando chegar, eu quero fazer não só sorteios de R$500, gente, não, mais, muito mais, porque o ouvinte será beneficiado sempre. Eu quero falar para vocês, o programa Wellington de Andrade está prestes a ter o seu primeiro patrocinador. E aqui na Rádio Nova Difusora, eu quero falar para vocês que esse prêmio de 500 já é uma bonificação que eu quero agradecer ao parceiro, né? Mas oficializando o patrocínio, melhor ainda, né, gente? Então aguarde, tá vindo novidades por aí. Programa Wellington de Andrade, eu agradeço aqui a participação da Raquel da Silva e Tapsirica da Serra. Ela pediu aqui meu pai, agradeço. Quero agradecer a Elza Toffoli também do Jardim Marisa. Ela pediu aqui uma música linda também, Juliarde. Agradecer a avó Maria José de Santo Antoninho. Qualquer música de Leandro Leonardo. Olha quantos pedidos, gente. Maravilha! A Creuzinha da Freguesia do Ó. Ela pediu aqui de Paulo e Paulinho, Nada Mudou. Muitos pedidos, hein? E eu quero agradecer você da internet, você que está acompanhando a nossa transmissão ao vivo. Olha, muita gente. Railda, boa tarde, querida. Querida Railda, ouvinte Nova Difusora 1540, Deizinha. Obrigado pelo carinho da audiência também aqui. O William Batista dos Santos, ele vai concorrer aos R$500 em vale-compras dia 24, viu? Sorteio do mês que vem. Aparecida de Carapicuíba, obrigado. Elza Baleiro. Boa tarde, obrigado pela sua sintonia, Elza. Boa tarde para Lara Raíssa. Olha, muita gente curtindo a programação em Cotia. Santana de Parnaíba está lá, o Patrício. Obrigado, Patrício Robson, obrigado. Obrigado também aqui às amigas que acompanham a programação na região de São Roque. Alô, você de São Roque, é a terra do vinho. Um abraço especial para Fernando. Ele está ouvindo a Rádio Nova Difusora em São Roque. Palmas para o Fernando, olha aí. Fernando, gente, ele trabalha muito, é um cara trabalhador. Quero mandar um abraço pro Fernando. Ele mexe com vinho. Um abraço, Fernando. A Letícia também. Paulo Nascimento. Pessoal do estado de Alagoas. Patrícia Cabral. Sandra Regina. Muita gente acompanhando o programa Wellington de Andrade. Railda! Ô, Railda. Boa tarde, Neuza Jesus. Ela colocou: boa tarde, quero participar da promoção dos R$500 em compra. Sou a Neuza. Moro em Itapevi. Alô, Neuza de Itapevi. Cidade de Itapevi, todo mundo sintonizado. É um programa hoje com vários ouvintes em vários estados. E tá chegando mais músicas aqui, as últimas, né, gente? Porque senão o programa a gente não dá tempo para atender todo mundo. Então vamos programar aqui as últimas músicas de hoje. Nada Mudou. Quem pediu essa música, quem ligou no 3681-1134. Enquanto eu coloco aqui as músicas, eu vou deixar de fundo aqui uma música que eu acho linda demais. Eu acho essa música top, que fala sobre família. Então, enquanto eu procuro as outras músicas de quem eu falei, eu vou deixar de fundo essa música que fala sobre família. Escuta aí.
a mulher seja um céu de ternura, aconchego e calor. E que os filhos conheçam a força que brota do amor. Abençoa, Senhor, as famílias da lei. Abençoa, Senhor, a minha também. Abençoa, Senhor, as famílias da lei. Abençoa, Senhor, a minha também. Tá aí pra você, música linda, música da família. Gostei, hein? Ótimo pedido, querida. Abençoa, Senhor, as famílias de todo o Brasil que acompanha a Rádio Nova Difusora. Brasil! Olha, gente, o programa tá acabando, mas eu vou deixar aqui as últimas músicas. Nada mudou, pouco a pouco, meu querido lindo pai, é linda essa canção. E quem é de Leandro Leonardo? Tchau, gente, na sequência, vem aí Nova Esportes. Obrigado, Eliana, no telefone, obrigado, Miguel Jacques, na assistência técnica, sempre na supervisão técnica, sempre nos auxiliando. Obrigado na direção geral, nosso amigo Arnaldo França, Wellington de Andrade. Gente, o sorteio dos R$500, o Vale Compras, vai ser dia 24. Então, o prêmio já está garantido, R$500 em Vale Compras. Se você morar em outro estado, conheça bem o regulamento. Se você ganhar no dia do sorteio e morar em outro estado, você receberá o prêmio em dinheiro. Se você mora na Grande São Paulo, tem que vir no supermercado que está nos apoiando e pegar o Vale Compras em R$500. Obrigado a todos, fiquem com Deus. E lembre-se, Jesus é tudo em nossas vidas e Jesus é a nossa grande rocha. Nunca desista do amor de Deus na sua vida. Que a família comece e termine. Ah, música linda, hein? Abençoa, Senhor, as famílias, amém. Vamos ouvir aqui as músicas dos ouvintes que ligaram. Vem aí na sequência Nova Esportes. Valeu, gente. Fica com Deus e até o próximo programa. Carniato, essa música vai pra você. Alô, Lucas Negro, Aparecida Pereira, Paula Moraes de Carapicuíba. Não é bem assim. Alô, você, deusa de Jesus, aqui dentro de mim. Fala que passou. Tchau, Deizinha. Um abraço, Deizinha. Jesus te ama, querida. Gente, eu vou encerrar a live que eu vou ter que programar aqui o programa de esportes, mas amanhã estou de volta, tá bom? Deus te abençoe e não se esqueça, amanhã das 14 às 15. Hoje tem live às 8 horas da noite com os melhores louvores. Todas as segundas e quartas, louvor pra você com muita alegria. Tchau, gente, fica com Deus. Segue a vida. Tchau, gente. Jesus ama vocês. Um abraço. Saiba que te quero, eu morro de saudades. Sem você aqui, eu morro de saudades. Sem você aqui, tchau, gente.